pictures and adventures. And we will publish lots of funny and nice videos so everyone can see them. Very good. About the places we are going. And we will publish lots of funny and nice videos about our adventures everywhere. Ensaie quer dizer que... Oi, eu sou o Guilherme. E eu sou o Malu. A gente é brasileiros falando em Goi, na Irlanda, com nosso pai. See you all. Quero o vídeo dela sobre. Oh, hi. Hi. Say hi. Hi. Quero o vídeo dela sobre. What? Where to go next? Who knows? See you all. Woo-hoo. See you all. Então vai. Fica no meio. Vamos, carinha. Isso. 3, 2, 1.